apertar nome. Aí, vai apertar nome e entra no nome do seu amigo para testar como está. Tá legal. Aqui. Aqui, né, tá o tinha. Agora a gente vai aqui. Esse launcher que eu vou colocar pra fechar isso. Então, launcher. Aqui. Depois a gente vai baixar os dois. Arrasta ele aqui e abre. Pronto. Vou deixar aqui isso, você vai esperar aqui o chiquinho. Chegar aqui, pronto. Agora, depois que eu fazer isso, você vai então abrir o telão. Você vai poder colocar isso aqui. Agora, você já viu aqui. Aqui você tem configurações, configurações. Lá em settings, depois tem que entrar aqui e aperta aqui em português para ficar aqui. E a parte de cima vai ficar salvado, né? É tudo em português. Vai definir você coloca o nome do seu usuário. O meu é super rico. Mas já tem uma conta. É só apertar aqui. Primeiro a gente vai aqui na autoria e escreve aqui. Vai aqui. Vai aqui no site. Cortei do Nutelão, fez um aqui, aqui ó, seguindo depois. Depois tá vindo aqui, vai colocar seu login, my, password, e aqui, depois você vai apertar esse seguinte. Vai como eu vou entrar na minha, eu já tenho conta, né? Depois de ter fazido isso, vai abrir um site, que você vai colocar sua skin. Então você vai colocar sua skin no site para funcionar. Então vamos lá. Depois de fazer isso, vai me super. Depois eu faço aqui minha senha. Vai not robot. Pronto, em seguida. Vai ter ele aqui. Opa! Fazer nome. É super vídeo de você. Ah, já sei. Vai colocar a senha. Uma coisa tá errada. Minha outra senha. Ah, esqueci. Aqui, depois de ter criado sua conta, você vai aqui. Depois de ter criado sua conta, você vai ligar aqui. Depois de criar sua conta. Apareceu um site lá que eu não sei. Espera aí. Aqui. Depois de ter feito isso, você vem aqui o upload skin e vai upload essa skin. Aí vai, vai colocar sua skin na área de trabalho também. Aí, se você quer dar upload na sua capa, você vai ter que ter capa. Você vai ter que comprar capa para dar certo. Depois de ter feito isso, você vem aqui e compra. Depois você vai colocar aqui. Seu nick, você vai colocar sua senha, vai colocar sua senha de salvar o login. Isso aqui, pronto. Chame. Pronto. Agora você vai apertar aqui para sair. Depois escolhe a versão. Tá, gente, só vai funcionar se acontecer em Optify. Agora vamos instalar aqui. Aqui. Vamos lá. Ele vai abrir o Minecraft. Vamos carregar! Estou esperando aqui, só esperar, gente.
notificação. Eu aperto e ok. Pronto. Depois aqui aperto e entrar no jogo, que é o de tela e pronto. Esse daqui é com Optifine, então, senão não vai dar certo. Então, vamos lá, aqui vai abrir. Abriu aqui, não acho. Aqui não acho. Acho que as pessoas fizeram. Pronto, agora é só entrar no seu mundo. Olha a surpresa. E também ele é bem levinho. Sem graça, bem levinho aqui. A skin não manda tempo pra carregar. Mas ainda você tem uma skin. É bem levinho. Muito leve essa coisa.